trabalhos. Bom dia, galera. Hoje estamos aqui, ó. Hoje é Dutos, rapaziada. É aniversário de 5 anos do pessoal aí, ó. O pessoal se reuniu aí, ó. E vai tacar pro papo alto, hein? É muito pipa, hein, rapaziada. O pessoal tá esperando subir hoje, hein? Tempo tá agradável, não tá sol azul. Mas tá como? Ventinho bom. Certo? Hoje tava chovendo, hoje tá top. Bora pro vídeo? Rapaziada. Rapaziada, pessoal dos Dutos aí, ó. Que maravilha, hein? Vai subir tudo, hein? Vai subir tudo. Parabéns aí, Dutos, pelo aniversário mais uma vez aí. Só nave, rapaziada. Show. Aí, ó. Da hora, hein, mano. Olha o gordão chegando com a nave também. Só pipa de qualidade, rapaziada. Terror dos Dutos é o que há aí, ó. Certo? Não vai ter melhor, não. Valeu, rapaziada. Show de bola. Olha o pipa descendo na rua lá, galera. Cadê a xepa? Olha lá. Pipa caiu na rua, mano. Ô, mano, foi lá pegar. Pega o bote de cirói pra mim, qualquer um. Show. Da hora. Vai, taca dele. Olha ele vindo aqui, rapaziada. Ó. Ixi, quem te cortou, hein? O cara tá passando cortante. O mano tá atacando pra cima. Não, foi os caras daqui que cortou. Alguém cortou de trás, ó. Não, foi não. Quebrou na mão dele. Olha ele, ó. Foi embora. Foi embora. Ia cortar os manos aqui na mão. Já era. Voou, rapaziada. Olha o laminado. Olha. Pressãozinha boa ele levantou, hein? Show, hein? E a rabiola? Aí, ó. Dá pra ver a cor da rabiola. Que bacana, hein? Rabiola amarela, roxa. Ó. Da hora. Cê é louco. Parabéns, rapaziada. Olha isso. Que show, hein? Terror dos Dutos aí, 5 anos, galera. Iluminadão top. Olha lá, o menino vai liberar a rabiola, ó. Já saiu. Hora de relo, rapaziada. Olha lá, ele vindo de lado aí, ó. Olha lá. O outro tacando nele. É isso. Bora, bora. Será que vai pegar ali? Olha isso. Foi, hein? Caraca, gente. Foi embora lá, ó. Cadê ele? Eu não tô vendo ele aqui. Olha lá, ó. Caraca, será que eu peguei esse taio? Olha lá. Pipão, hein? Pipão, galera. Foi pro real. Pessoal, tudo preparando os pipas pra subir. Olha o pipa do gordão lá, hein, mano. Aquele ali é gigante, galera. Tá na mão do gordão lá, mano. O gordão é sem juízo, mas ele tá de dupla. Mais um pro alto aí, galera. Mais um pro alto, ó. E a rabiola? Aí, ó. Soltando a rabiola ali. Foi. Tá indo. Foi. Soltando a rabiola. Rabiola amarelona, ó. Que show. E o pipa tá aí, ó. Bom dia, mano. Da hora. Aí, ó. Tá no alto, mais uma nave, hein? Mais um pipão. Olha aí, rapaziada. Isso é Dutos, hein, mano. Só pipa rabioludo no alto, ó. Certo? Só pipa top, mano. Olha isso. Olha os pipa aqui, ó. Caraca, hein, gente. Muito pipa da hora no alto, mano. Olha isso. Bora, bora lá. O roda-roda Jequiti lá. Tá rodando. Aí, galera, mais uma nave que vai pro alto, hein?
aqui no Dutos, aqui. Hoje é aniversário de 5 anos. Ai. Então o pessoal tá acostumado a subir sua nave. Aí, ó. Olha isso. Olha isso, tem até biquinho, pipa, mano. É 1 metro e tantos aí, rapaziada. É só pipão hoje, hein? Aí, pessoal, olha a nave. Tá ou não tá da hora? Legal, hein? Ficou top, hein? E a rabiola dele? Tá lá, na mão do gordão ainda, ó. O gordão vai liberar a rabiola aí, ó. Vê se pipa as carnes, tudo, cara. Gordão sem juiz aí, ó. Já tem outro ali pra subir, ó. Subiu um outro aqui, os dutos. Soltou a rabiola. Liberou lá do T lá, ó. Tá no alto, completo. O dutos tá aqui, ó. Mais um dutos aqui, ó, coloridinho, da hora. E a rabiola dele tá aqui, ó. Não, tô soltando a rabiola aqui ainda. Mano, assim, é mó analfabeto. Foi. Liberou, tá no alto completo. Olha lá o outro agora, ó. Eita, só a decolagem, rapaziada. Só a nave que tá voando, ó. Terror dos dutos 5 anos aí, ó. O pessoal já é acostumado a colocar pipa bom no alto, né, mano? Então, tá show. O evento deles é sempre show. Bonitos, hein, rapaziada. Agora vamos pegar o relo deles, né? Bora. Bora pro relo, Will. E a rabiola desse cruz, olha lá. Onde tá? Olha lá, o menino ainda sigo controlando a rabiola lá. Show, rapaziada. Da hora, hein? Liberou, foi embora a rabiola. Bora pro relo, Will. Olha lá. Olha isso. Pipão top, hein? Tá subindo o pessoal lá do outro lado, lá. Certo? Olha lá, ó. Pessoal lá. Certo? De lá também é inimigo, rapaziada. Subiu, tacou pro alto. É relo. Aí, ó. E é pipa bonita do outro lado aqui, hein? Boa, minha, é loucura, rapaziada. Agora você toma ninguém, caralho. Tá no alto, hein? Ó o rosa aí, ó. Rosa também tá legal, hein? E lá, mangadão, ó. De onde veio ninguém sabe. Esse aqui ele tomou um réu. Show, hein? Mas outro aqui do ladinho aqui, ó. Cortaram a rabiola dele. E aqui, ó. Olha como que tá. Pipa em cima, pipa embaixo. Eita, lá, foi embora. Ó, tira a linha de biquinho aí, ó. Foi embora, rapaziada. Aqui, ó. Top, hein? Mas pipa mandado aí nos dutos, rapaziada. Ó, o rosa lá descendo nele. Olha o tamanho desse quadrado, galera. Olha o tamanho dele, mano. Cê é louco. Ô, Diogão. Deve ser 1,80 esse pipa aí. Foi o premiado agora? Finalzinho? Olha isso. Tamanho desse pipa, mano. Grande, hein? É gigante, mano. Rabiolão tá aqui, ó. O menino lá, liberando a rabiola, ó. Show, hein? Tem rabiola, mano. Bastante, bastante. Aí, ó. Tá no ar, tá no ar. Show. Bora pro relo, bora pro relo. Olha aí. Olha aí, pessoal, mais um pipa top que subiu lá do pessoal da frente. Lá. O pessoal do lado, na verdade, né? Certo? Bonito também. Top demais. É do pessoal de lá, ó. Olha o pessoal lá, ó. Certo? Ô maluco, vai pro boneco, só que tá de vida não. Olha aí, galera. O quadradão tá no alto, hein? Quem produziu esse pipa aí foi o Max do Relo, rapaziada. Ih, tá no alto. Mais uma nave pro alto aí, rapaziada. Ó, terror dos dutos, não tá pra brincadeira, hein?
só pipa bonito. Aí, ó. Legal, hein? Olha lá embaixo, lá. Olha lá, rapaziada. Olha o tanto de pipa que tem no horizonte, hein? Nossa! Relão, fatiou. Fatiou, parabéns aí, Dutos. Olha um relão top.